CDA TV saiu um pouquinho da diocese de Apucarana e veio até a cidade de Umuarama para conhecermos um pouco mais da sua diocese e catedral. Vamos juntos dar um giro? A colonização do atual município de Umuarama deu-se a partir de 26 de junho de 1955, data de sua fundação. Nessa ocasião, foi celebrada uma missa na localidade pelo Frei Estevão de Maria. Logo em seguida, Herman de Moraes negociou-se a compra da gleba Umuarama, com aproximadamente 40 mil metros quadrados de terra pela Companhia Melhoramentos Norte do Paraná. A cidade de Umuarama está localizada na região noroeste do Paraná, próxima às cidades de Cianorte, a 80 quilômetros, Goioeré, a 74 quilômetros. Está situada no terceiro planalto do estado do Paraná e sua altitude média é de 430 metros acima do nível do mar. Conhecida como a capital da amizade, a cidade é uma das principais do Paraná e polo da região de Entre Rios. Região esta com população estimada em aproximadamente 410 mil habitantes. E após conhecermos a história da cidade de Umuarama, vamos conhecer a sua catedral. E você sabe o que é uma paróquia catedral? A Igreja Catedral é aquela em que está a Cátedra do Bispo, sinal do magistério e do poder do pastor da igreja particular, bem como sinal de unidade dos crentes daquela fé que o bispo anuncia como pastor do rebanho. A Igreja Catedral, pela majestade da sua construção, é a expressão daquele templo espiritual que é dedicado no interior das almas e brilha pela magnificência da graça divina. Segundo aquela sentença do apóstolo São Paulo, vós sois o templo do Deus vivo. O padre Dantas fez o lançamento da pedra fundamental no mês de setembro de 76 e a partir daí o povo de Deus aqui nessa paróquia Catedral Divino Espírito Santo, juntamente com toda a ajuda da diocese e das demais paróquias para construir a sua sede, né, esse templo, sede a igreja física, né, da diocese, essa paróquia, foram muito trabalho pastoral, trabalho em cima do dízimo, né, é importante ressaltar, muitas atividades de promoções, de festa, o povo de Deus abraçou a causa, juntamente com a diocese, na coordenação do seu primeiro pároco, o padre José Dantas, e levantou esse templo muito bonito, né, essa igreja linda, que aqui estamos hoje. Deve considerar-se como imagem figurativa da igreja visível e de Cristo no orbe da terra, ora, canta e adora. Deve, consequentemente, ser retida como a imagem do seu corpo místico, cujos membros estão reunidos pela unidade, na caridade, alimentada pelo orvalho dos dons celestes. Neste sentido, a Igreja Catedral deve ser considerada como centro da vida litúrgica da diocese. E lá no ano de 87, por ocasião da festa do padroeiro, do Espírito Santo, né, que é no mês de junho, 7 de junho, no ano de 87, foi dedicado à paróquia catedral, né? A igreja catedral foi dedicada no ano de 87, terminou, construiu. Claro, faltava sempre algumas coisinhas que depois com o tempo foi terminando, mas a igreja ficou pronta no ano de 87 e dedicada. A história da catedral está entrelaçada com a história da diocese, que está se preparando para o seu jubileu de ouro. Diocese é a porção do povo de Deus que se confia a um bispo.
para apacentar com a colaboração do presbítero, de tal modo que, unida ao seu pastor e congregada por ele no Espírito Santo, por meio do Evangelho da Eucaristia, constitui uma igreja particular, na qual está realmente, e atua a Igreja de Cristo, una, santa, católica e apostólica. Nossa diocese, ela foi instalada, né, no ano de 1973, na festa de Pentecostes. E a partir daí, né, o nosso primeiro bispo foi sagrado, ordenado bispo, e foi nomeado para a diocese de Umuarama, que estava recém-criada também. E no ano de 73 foi criada, Dom José a partir daí assumiu, e fez a caminhada com o povo de Deus aqui nessa região, na diocese de Umuarama. E foi muito feliz, teve muito êxito, foi muito abençoado no seu trabalho, teve muita sabedoria, discernimento. A igreja cresceu geograficamente e humanamente falando, a igreja viva, né, com todas as suas forças vivas que teve como base, as comunidades eclesiais de base, que Dom José criou como experiência e, de fato, né, foi um trabalho assim sensacional. E a igreja, digamos assim, expandiu, né, com toda a sua vivacidade nas pequenas comunidades. Povo de oração, de fé, de compromisso, né, com a vida, a palavra de Deus na vida do dia a dia, animando o seu povo. Assim terminamos mais um programa. Espero que você tenha gostado. Continue assistindo os nossos vídeos e também compartilhando, ajudando a divulgar o nosso canal, que é o oficial da Diocese de Apucarana.